Como é que se escapa disto? Olá pessoal, aqui quem fala é o Dragon V e sejam bem-vindos ao último episódio de Cult of the Lamb. Bora lá, maltinha. Chegamos hoje ao último episódio. Hoje é para zerar e já estamos aqui no nosso culto desértico. Como no último episódio nós deixamos toda a gente morrer para os pôr aqui no cemitério. Isto ficou tudo deserto, mas hoje é o último vídeo. Hoje vamos acabar com isto. Eu só vou fazer uma cena para não termos que jogar tudo a correr. Eu vou comprar um seguidor, que é para não termos de fazer tudo a correr, porque como nós vimos no último episódio, para quem viu, nós temos 2 dias para pegar alguém, senão o nosso culto acaba, é aquela missãozinha que está ali de lado. Por isso, como eu não quero estar a fazer tudo em 2 dias, ainda passa o tempo e eu para comer o save todo, isso seria horrível, eu vou aqui e vou doutrinar. Quem eu vou fazer vai ser o mesmo, porque eu já não vou fazer mais ninguém, já tinha dito no último episódio, foi as últimas pessoas que foram, por isso já não vou fazer mais ninguém. E também houve muita gente que comentou a dizer que queriam que eu fizesse o meu, já que eu fazia toda a gente e nunca tinha feito o meu. Por isso, bora... Oh, fogo, já estou a escrever o meu nome. Nem o meu nome eu sei escrever, pá. É para ver o meu nível de analfabeto. E por isso eu decidi que vou fazer... E é isso. Também escrever aqui nesta coisa não dá muito jeito, não é? Vir aqui, ver. Ah, pois, aproveitem e já se vão subscrevendo aí no Dragão V, pesé. Que forma é que ele está para ali a indicar? Que ele diz-me... Está uma cena nas formas? Tem alguma nova, é? Ah, do cocózinho. Não, mas eu não vou ser um cocózinho. Fogo, poupem-me. Olhem aí. Será que faço um cocózinho? Não, eu não sou um cocózinho. Quer dizer, se o cocózinho laranja for bonito... Dá para meter, não é? Que nós temos... Ah, agora não mostra só a cara, também mostra a roupa. Nice. Oh, cabelinho top, cabelinho da hora. E mais cenas, ali a erotizar, agora também há uma nova cena. Ok. E há muita coisa nova, nós vimos no último episódio, mas não, eu não quero ser um cocó. Deixa ver o lobo, que o lobo eu curto bué do lobo. Eu acho que eu vou fazer um lobo. Não sei se vocês sabem, mas o lobo é o meu segundo animal favorito. Primeiro está o dragão, não é? A seguir está o lobo e depois o camaleão, que o camaleão também é bem foda. Não é bem... Eu gosto mais da iguana. Iguana é que é top, não é o camaleão, é a iguana. Agora, eu vou fazer o quê, mano? Eu vou adorar. Olha, está a dragão vendo o culto, já não temos que nos preocupar com nada. A fome está em baixo, vou-lhe fazer qualquer coisinha. E é isso. Pessoal, antes de terminarmos de irmos para a boss fight, queria só dar aqui uma última voltinha no culto para verem como é que isto ficou, como é que acabou por ficar. Olhem aqui a vassoura, esqueci-me que isso existia. Como é que isto acabou por ficar, aqui a zona das camas, esta parte de cima, eu acho que ficou bem bonita até. Eu acho que o nosso culto, em geral, sim, acho que lhe dou tipo uma nota de um 8, acho que está bem top. Temos aqui o templo, aqui a zona das plantações, ah, dropou devoção com aquele cocó especial que eu pus. Temos aqui a zona das plantações, também ficou bem fixe. Faltava acrescentar aqui uma composteira. Agora até já havia espaço, podia pôr aqui em baixo, uma em cada lado, se fosse necessário. Aqui as prisões, o templo do monstro, todas as cenas que eram necessárias. E aqui em cima, o cemitério, vamos ver toda a gente que esteve aqui, despedir-me-nos de todos. Por isso, tchau druida. Tchau Indominus, estes aqui vai demorar. Guilherme, Gui, Sigma, Pedro, tchauzão. Mais Edu, Ryan, Vinícius Júnior, Chauzão. Aqui, ó meu, ó dragão, para. Porquê é que eu me estou a chatear a mim mesmo? Podes-me dizer, ele vai dizer qualquer coisa. Ok, eu nem te dei nenhum sermão, mas como tu és o dragão V, né? É óbvio que tu ias gostar. Aqui, quem é que eu me tenho que despedir deste lado? Edu, Ryan e Vinícius Júnior, já me despedi. Chau Legar, o Legar foi muito fixe, Semedo. Agora, Kaku, Jefferson, Arthur, Nandinha, eu tenho que fazer aqui uma rezazinha para a Nandinha. O Gate, um dos primeiros, o Dog, o PLP, Mounty, Juan, Paulão, Alien, Jesus, tanta gente. O Axe, eu digo sempre este nome errado, já disse o Akash, o Axe, eu nem sei como é que isso se pronuncia. Shao Kaleo, Francens, Mr. M, Queijinho, ah, o nosso Ratatouille, Kaes, Lusanti, Biel, Kif, Diane, pois é, o Biel foi dos primeiros também. Banana, Foxy, o Foxy também voltou à vida, mano, tanta coisa que aconteceu. Moxie, Yoshi, Arion, NPC, Kitsu, Jotinha, o Naipaul, que fez aquele vídeo para mim no TikTok, Pixel, Kenny, Benício, Homie e o primeiro de todos, o Rodri, mano, que lindo.
Tá mesmo fixe. Aqui seria a minha campa, não é? Só que não dá para eu morrer, né? Primeiro tenho que matar aquele gajo por todos os que nos... Por todos os que sacrificaram por nós, temos que o ir matar. Já tenho a minha comidinha. Não vou levar o Dragão V comigo. Eu já sou o Dragão V, não é preciso que ele venha comigo. Por isso, bora lá, vamos matá-lo. E é agora. Vamos adentrar. Bora lá. Chegamos. A passagem. Deixa-me até meter aqui o som mais alto. Ah, pois, temos aqui. Já dá para eu atacar? Não, nem arma tenho. Olha, dá-me uma arma para eu combater. Quem está aqui? Vou ter de comprar os gajos. Oh, com caneco. Ah, mano, eu acho que este gajo só vende um por dia, pá. Ninguém me sabia ter dito que eu não podia deixá-los morrer. Fogo. Eu achei que ia ser tão bonitinho terminar. Toda a gente morta e não sei o quê. Ir lá e eu matar o gajo. Mas afinal não era para os ter morto. Não era, seu aranhice. Podias-me vender mais. Ora, então, olhem, vou ter de fazer runs para pegar tudo. Meu Deus, mano, onde é que eu me fui meter? Só ganhei uma carta de tarot nova. Eu fui ao mistério e o Ratu deu-me um desafio. Eu fiz e ele deu-me uma carta. Cá à toa. Ok. Então afinal dava para ganhar mesmo as cartas. Já só me falta uma. Eu fui só ao mistério mesmo porque podia ter alguma cena. Não havia mais nenhum que me interessasse. Eu só estou aqui a fazer runs para pegar seguidores, por isso. O Dragão V estava um bocadinho bugado, pá. Não queria dizer nada. Opa, eu sei que ele gosta... Epa, ah, porque isto está no 40... Hã? What's going on here? Ele bugou, mano. Eu não... Está-me a dar infinito, olhem. Eu posso só estar aqui a spamar o A, ó. Mano, o Dragão V bugou. What's going on? Mano, este... o jogo ainda vai crashar comigo aqui. É melhor eu salvar. Mano, eu falo com ele, ele continua. Mandei-o dormir. Continua. Mano, vou ter de tirar o tabernáculo. Mano, what's going on, jogo? Mano, esta atualização, as minhas ideias... Eu dei cabo deste jogo todo. Pessoal, do nada este gajo deu-me uma carta nova. O que é que acabou de acontecer? Era a última que me faltava, não era? Só vim aqui para comprar e o gajo dá-me a última carta que falta. What? Tá bom, amigo. Obrigado. Completei as cartas de tarot. Bem top. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Finalmente 20, mano. Tive 2 fucking horas à espera que aqueles gajos todos morressem. Para agora eu, a mula, ter de precisar de 20, mano. Eu aziei tanto com esta porcaria, mano. Estou aqui para aí mais de uma hora. Não, mais de uma hora também não, não vou exagerar. Mas acho que estou aqui para aí há uma hora a formar seguidores. Fogo, olha, este gajo aqui ajudou-me imenso. Dava para comprar todos os dias um. Mano, com caneco, finalmente, bora lá. Deixa-me meter antes que alguém morra. Que eu meti lá uns bué duvidosos. A raiva que eu estou, mano. Eu vou matar este gajo, mas olha, de primeiraça. Bora lá, ritual. Será que esta malta toda se vai sacrificar? Era top. Mano, eu até só os pus aleatórios, não é? Como é óbvio. Bora lá. Esqueci-me de usar aquele coraçãozinho que me dava um coração azul. Epá, bugou um bocado. Porquê é que isto bugou? Espero que não bugue durante a batalha ao jogo. É que isto está bué bugado depois da atualização, tenho-vos a dizer. Espada vampírica, ok. Espada necromática, ok. Eu quero uma espada. Poder vai ser invencibilidade, guardião divino. Melhor que está aqui. A espada vampírica, eu vou apostar na vampírica. Vou apostar na vampírica. Bora lá. Espada vampírica, guardião divino. Ah, o que é que ele quer falar comigo? Oh, olha aqueles gatos, não eram? E acho que estão ao lado dele. Bora lá, falar com o gajo de lá de baixo. Epá, temos aqui um círculo, umas prisões. Recetáplo, eu lhe dispenso do seu serviço à coroa vermelha. Devolva a mim e acolha o fim que te espera. Com este último sacrifício do meu seguidor mais devoto, serei livre. Finalmente, serei livre. Venha, Recetáplo, e deixe sua vida aos meus pés. Não vou é nada.
Esse aí podes matar, pá. Esses eu nem sei quem são, pá. Esses são os marroquinos que encontrei ali. Anda então. Anda. Vem, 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 vem na fight. Vem, bem tranquilo. Ajoelhar-se para... Ah, mano. Olha, olha a carinha. Claro que eu vou recusar, mano. Claro que eu vou, meu. Anda, vem, vem no X1. Oh. Então você me traiu, cordeiro. Rejeitou o meu evangelho e se projetou com um falso ídolo. Esta coroa é minha por direito divino. Ouse-se revelar diante da própria morte. Mestre, se deixar, darei este verme uma amostra da sua ira. Anda então, ó Bal. Anda lá. Oh, ó Bal, Bal, Bal. Vem tranquilo, vem tranquilo. Três, três hits. Ok, três hits, três hits. Ok, afasta, afasta. Agora o que é isto? Ok, lamina, lamina, lamina. Vou tentar falar o máximo que der, pessoal. Bem bola, bem bola. Ai, não, não bem bola nada. Ok, levei mais um, levei mais um. Não posso levar, não posso levar dano no Bal, mano. Calma. Mano, estes gajos é que podiam era morrer, não era? Ok, mais um. Sai! Ah, mano, estou a levar muito hit. Tão desnecessário. Calma. Ok, o Bal vai de F. Este Bal é muito noob. Levas. Levas. Guardião divino. Tá feito, Bal. Let's go. Vais-me mudar vida, Bal? Será que vais? Será que tu és assim humilde? Dropa um coração. Eu cuidarei desta besta, mestre. Cortarei a coroa direto da sua cabeça. Anda agora. Ahime. Ahime. Oh, oh, calma, calma. Calma na play, calma na play. Oh, é random, é random, é random, random. Eu não gosto, random, eu não gosto. Eu já sou... Oh, tepia. Ok, o gajo só dispara cenas mesmo. Acho que ele não sabe que o cajado também serve para atacar. Ele está um bocado confuso, estão a ver? Mano, de onde é que vem este raio destas? Laminas? É com caneco! Morre! Fogo, que gajo chato! Não! Ai, mano, trolei um bocado aqui no final, no momento ir. Vai-me dropar um coração, né? Yeah, um coração. Acha que conseguiu a vitória? Acha que está à segurança? Não se esqueça de você, pertence a mim. Mesmo após ter massacrado você, a sua dor não terminará. Não conseguiram fugir de mim, nem da morte. Anda lá, vem, vem, vem tranquilo, parça. Anda. O meu coração está ali, né? Dá-me aqui, brigadão. Ok, dois, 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 dois. Ok, ele dispara cenas. Está aqui, deve ser difícil esta batalha, não? Ok. Epa, minha espada dá-lhe cócegas, que fixe. Sai, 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 sai. Dá-lhe. Esqueceu-se de atacar o gajo. Calma. Ei, atacou-me ali o de baixo, mano. A câmera fica muito elevada. Ok, o guardião divino está-me a ajudar. Ai, estou a ficar sem guardiões divinos. E já só tenho um coração. O que é que eu vou fazer? Não sei não. Oh, 5 outra vez. Calma. Oh! Eu fiz ricochete. Acha mesmo que me derrotou? Acha mesmo que um ser como eu seria só isso? Acha mesmo que você está acima de um deus? Anda, meu bem. Eu estou-te a dar uma abada que tu nem tens noção. Eia, mano, o que é isto? Olha, isto está um bocado assustador, não vou mentir. Ah, mano, o gajo ainda é mais hardcore. Fogo, isto nunca mais vai acabar. Você é incidente, falso ídolo, sua corrupção sem dúvida se espalhou. Anda lá, bem. Oh, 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 oh. O que é que estás a fazer com estes gajos aí? Deixa-me estar na paz, pode ser? Epá, olhos. Ah, os olhos do outro, né? What is this? Tenho que lhe atacar os olhos, né? O que é que eles fazem? E com caneco. E com caneco. Tá bom. Ok. Calma, eles agora vão disparar uma cena nova.
Yeah. Eu vou focar sempre no mesmo. Calma, neste. Ok, comecei a levar dano, calma. Tá bom. Mano, eu tô safando tão bem. Não, eu cliquei no meu, mano. Ai, eu tava pensando no que dizer a seguir. Ah, porque eu joguei. Tava a jogar bem, pessoal. Ok, já fizemos o quê? Será que isto já é a última fase? Mano, se isto for a última fase ou... De prima, chegamos até ali. Matei o gajo e ele dropou-me um coração azul, porque desta vez eu já tinha cenas para matar. Mano, joguei mal. Aqui estamos nós outra vez, pessoal. Bora lá. Coração, Deus me livre, que bom. Oh, what is this? Como é que eles fizeram isto? Come back. Oh, damn it. Não, mano. Calma. Agora é aquele gajo que o está a ajudar. Calado, normal. Vai embora. Mais um já tá. Não vou já pegar o coração, deixa eu estar ali. Ei, com caneco. Agora ele deu jeito. Just die, mano. Mas aí há tanto tempo. Ah, já levei. Como é que eu não levei, meu Deus? Just die. Son of a bitch. Como é que se escapa disto? Não! Ah, mano, eu achei que tinha ganho já esta bosta. Fogo, porquê é que eu começo a falar, mano? Eu que falo, distraio-me, depois começo a... Ai, eu não vou... Meu, tá, desculpas, mano, sou mau, olhem, fogo. Que sa...
feito. Ai, Middle Heart. Morre! Será que foi? Mano, caneco. Se ainda há mais, este gajo está difícil. Oh, dropa um seguidor. Ei, está a fazer bem barulho. Você me subestimou, falso ídolo, receta pelo vil, maldito cordeiro. Então, o que será a divindade vingativa, ou covarde misericordioso? A escolha é sua, afinal não pode mais me culpar por seus atos cruéis. Poupar ou matar? Ah, mano, o gajo poupou-me quando foi a minha hora. Ele poupou-me. Mano, ele poupou-me. Yeah, mano, eu vou, pronto. Imri... Oh! Mata esse gajo, mata esse gajo, olha aí, não quero não, mata. Depois do que ele disse. Eia, mano, tá feito. Oh, eles todos a virem celebrar, bora maltinha. Olha o velhota ali. We are alive. Acho que foi, mano. Batalha muito top esta final. Foi aquele gajo que começa a disparar bué bolas. É preciso ter bué vida para tancar aquilo. E agora? Pararam. O sacrifício que renasce com o receptáculo ascenda mais uma vez e assuma a sua verdadeira forma. Não mais um servo, nada menos que um deus. Agora sou o deus. Mano, sou o Kratos. Deus da guerra. Ah, pois, matei estes gajos todos. Obrigado por jogar, nobre discípulo. Espalha a boa palavra por todos os cantos para que outras pessoas sejam abençoadas pelos ensinamentos divinos do poderoso Cordeiro. Let's go. Terminamos, pessoal. Ai, meu Deus. Finalmente, mano. Agora, it's time to serious talking. Mano, obrigado a todos os que viram isto, meu. Vocês são os melhores. Esta série foi tão fixe. Ah, este jogo foi muito bom. Desculpem lá este final ter sido assim um bocado. A atualização mexeu um bocado e não sei o que é. Mas opa, acontece de vez em quando. E eu quero-vos fazer um pedido muito grande. Eu provavelmente nas próximas duas semanas. Olha, já acabou os créditos. Ok, não sei o que é que está a passar. Eu já falo convosco. Fiquem aí. Prontos, eu nas próximas duas semanas provavelmente não vou postar vídeo, que eu vou estar fora e não sei o quê. Tenho outras cenas para fazer, não vai dar para eu postar vídeo. O que eu vos peço é que vocês ativem o sininho, porque daqui a duas semanas nós vamos começar com uma série mesmo top. Eu espero mesmo que vocês gostem, espero mesmo. Agora o modo de morte permanente está desbloqueado ao iniciar um novo jogo. Ok, tá bom. Agora o modo de penitência está desbloqueado ao iniciar um novo jogo. Ok, tá bom. O que é que eu estava a dizer? Como vão ser duas semanas e eu estou com um bocadinho de medo que se esqueçam de mim, eu peço-vos para ativarem o sininho para receberem a notificação mal começa a nova série. E se tiverem gostado desta série e quiserem ver outras séries minhas durante estas duas semanas que eu vou estar fora, eu aconselho-vos a ver The Joy of Creation, que é de cagar a rir, só tem 5 episódios, mas é incrível, ou então outra série qualquer que eu já tenha feito. E mais uma vez, mano, obrigado a todos, zeramos isto, acho que não há assim mais nada que eu queira mostrar. Mano, bugou outra vez. Estão a gozar comigo? Oh, mano, este sítio está a bugar. Eles vão ter que resolver isto, que isto está a bugar bué. Mas pronto, se eu vou dar aqui salvar o jogo, mano. Agora tem novos modos. Para aqueles que me perguntaram se vale a pena a Cult of the Lamb, sim, mano, vale a pena. Eu acho que sim. Vocês conseguem arranjar tipo a versão do jogo sem DLCs, pá, aí a 20€. Por isso, opá, não é um jogo assim super longo, apesar que ainda tem, fogo, 16 episódios, ainda há muita mais coisa para fazer, por isso. Agora, outra coisa que eu vi quando tinha entrado há um bocado é que afinal havia conquistas, quero ver, eu acho que faltaram muitas, meu Deus. E eu que andava a dizer, que conhecem a palavra, sacrifica... Não, mas este eu fiz, what? O que é que está a passar? Eu sacrifiquei? Sacrifica... Não sei, pá, tem muita cena. Obtenha 666, e há... Qual é que é este? Derrota aquele que espera. Ainda há alguém para derrotar, está aqui, mas pronto. Eu vou terminar o vídeo por aqui, mano. Não sei se disse tudo, espero bem que sim. Amanhã vai sair um... Amanhã, espero eu que seja amanhã, vai sair um short. O último short de Cult of the Lamb. Eu vou fazer algumas cenas, vocês depois passam lá. E é isso, mano. Foi isto a série, olhem. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixem o like e subscrevam. Ativem o sininho. E tchauzão!